Eu quero deixar um salmo de número 121. É um salmo bem conhecido, mas só hoje eu, eu li e escutei esse salmo, acho, um, umas oito vezes. Quero deixar ele para você. Amém? Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem, não dormitará aquele que te guarda é certo que não dormitará nem dorme o guarda de israel o senhor é quem te guarda o senhor é a tua sombra a tua direita de dia não te molestará o sol nem de noite a lua o senhor te guarda de todo mal guardará a tua alma o senhor guardará a tua saída e a tua entrada desde agora e para sempre o salmista está se referindo ao que aqui ele está passando por dificuldades porque se ele ele declara ele mesmo pergunta a si mesmo uh, eu levo meus olhos aos montes de onde virá o meu socorro da onde que vem o nosso socorro? Eu faço essa pergunta para você nessa, nesse momento. Da onde vem o teu socorro? Para onde você tem olhado nas, nos teus dias de aflição? Para onde você tem elevado os teus olhos no momento da tua dificuldade, no momento do teu cansaço? E o salmista, o interessante é que ele faz a pergunta e ele mesmo responde. Ele mesmo diz: eu elevo os meus olhos aos montes, porque é de lá que vem o meu socorro. o Meu socorro vem do Senhor. Sim, o Senhor não dormirá, o guarda de Israel, vigia de Israel, não dormirá, não vai dormir, não vai cochilar, não vai sequer perder você de vista, meu querido. O salmista está dizendo que ele vai guardar a tua saída, o teu retorno, o teu pé não vai vacilar, você não vai tropeçar, desde que os teus olhos estejam voltados para o Senhor. Desde que os teus olhos estejam fitados no guarda de Israel, no Deus de Israel, do Deus das nossas vidas. Amém, meu querido. Eu quero que você guarde essa palavra no teu espírito, guarde ela e no momento que você se sentir mais aflito, necessitando de um socorro, lembra que lá no alto tem alguém que pode te socorrer, que lá no alto tem alguém que pode dar ordem aos seus anjos e num estralar de dedos essa tua dificuldade que você pensa que é impossível de se resolver. Ele pode resolver. E eu quero declarar sobre a tua vida: que o Senhor tem te guardado, que o Senhor vai romper em teu ministério, vai romper sobre a tua casa, vai romper sobre a tua família, no nome de Jesus.